Bom dia a todos que vêm Bom até a dia. nossa casa, o Centro Espírita do Nestor. Sempre uma alegria a gente estar reunido aqui todos os domingos, às 10 horas, onde a gente tem a nossa palestra pública, né? Também é transmitida ao vivo pela nossa página do Facebook. Então, bom dia a todos aqueles que nos acompanham também das suas casas, né? Então, onde estiverem. Antes da gente iniciar essa palestra, eu vou dar os recadinhos da casa, né? Que são sobre os trabalhos que a gente faz aqui, como sempre, aos domingos, às 9 horas, a gente tem o trabalho de evangelização infantil para as crianças, né, onde tem as aulinhas de moral cristã. Então, todos aqueles que têm os seus filhos, os seus netos, os seus sobrinhos, quiserem trazer aqui na casa, tem as evangelizadoras que dão as aulinhas, minha filha está aí, né? Então, é muito bom, muito importante para as crianças já começarem a entrar em contato com esses ensinos de Jesus, para quando elas crescerem, tenham condições de fazer as suas escolhas da maneira sensata e correta, né? Além do exemplo dos próprios pais, da educação dos próprios pais, é importante. Em paralelo à evangelização infantil, a gente tem o trabalho de assistência espiritual, onde a gente se reúne para refletir sobre um trecho do Evangelho de Cristo, e depois a gente recebe os passes e faz as nossas vibrações, né? E em sequência tem a palestra às 10 horas, tá? Quem não pode vir no domingo, a gente também tem alguns trabalhos que acontecem às terças-feiras de assistência espiritual, aí são às 19 horas à noite, né? E às quartas-feiras a gente tem o curso de iniciação ao espiritismo, que acontece às quartas às 20 horas. Então tem aulas, cada aula com um tema importante para que a gente possa reconhecimento do mundo espiritual a qual nós estamos inseridos, né? Então é isso. Vamos fazer a nossa prece e a gente já inicia com a palestra. Então nós agradecemos a Deus, o nosso Pai, Criador, que nos fez espíritos, que nos deu a bênção da vida, da oportunidade de aprendermos, de crescermos, de realizarmos, construirmos coisas positivas durante o nosso caminhar, tanto quando estamos encarnados nesse mundo, nesse corpo, quanto estamos também desencarnados no plano espiritual. Agradecidos a Deus, agradecemos também ao nosso Mestre Jesus, que nos trouxe ensinamentos de amor, de perdão, de caridade, de humildade, para que possamos guiar a nossa vida, o nosso proceder, nossos sentimentos, para sermos pessoas de bem, pessoas que cultivam o amor e a paz em seu íntimo. Jesus se faz guia e modelo da humanidade, nos guiando pelos seus passos de luz, de amor. Agradecemos também ao nosso anjo guardião, que está sempre ao nosso lado, esse espírito amigo, que nos protege, que nos inspira ao bem. E a todos os espíritos amigos, familiares, que nos acompanham e que estão presentes nesse momento conosco, que eles nos inspirem, que eles nos amparem, para que possamos compreender mais um pouco o ensinamento de Jesus, refletido novamente na doutrina espírita. Que assim seja, graças a Deus. Então, eu convido agora a nossa amiga Rosana, que vai nos fazer a palestra com o tema Bem-aventurados os aflitos. Por favor, Rosana. Bom dia a todos. Bom dia aos nossos irmãos que não são visíveis aos olhos da matéria, mas estão conosco nesta casa de oração e principalmente de tarefa cristã. Bom dia aos nossos irmãos que nos acompanham pela internet, que estejamos envolvidos pelo amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, nosso tema, Bem-aventurados os aflitos, e é possível neste tema caminhar por várias vertentes.
Mas hoje vamos pedir ajuda na nossa reflexão ao livro Há 2000 anos. Faremos uma viagem muito rápida neste livro, em que Lívia será para nós o ponto para entendermos um pouco mais a respeito dessa bem-aventurança na aflição. Vamos à segunda parte do livro, capítulo 6. Nessa segunda parte, já estaremos com Lívia no mundo espiritual. Quem a recebe é Simeão, um espírito que foi para Lívia como um anjo da guarda na terra. Simeão recolhe Lívia em seus braços paternos, porque era um pai do coração, e quando Lívia já se sente acolhida, assegurada, no mundo espiritual, ela vai dizer a seguinte frase para Simeão: meu amigo. E em lágrimas, ela olha para Simeão e diz: as misérias terrestres são um preço misérrimo diante de semelhantes venturas radiosas e imortais. Se todos os homens tivessem o conhecimento direto de semelhantes venturas, não possuiriam outra preocupação, além da busca do glorioso reino de Deus e sua justiça. Lívia, em pranto, vai dizer a Simeão que tudo o que ela viveu na terra era um preço misérrimo diante das recompensas que ela estava recebendo ali no mundo espiritual. Preço misérrimo quer dizer mínimo, um valor quase que insignificante. Mas quem já leu o livro sabe da trajetória, quem não leu fica o convite, mas a nossa objetivo hoje é entender esta fala de Lívia e qual a relação desta fala dela com o capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, Bem-aventurados os aflitos. Quando Lívia diz que foi um preço misérrimo diante das agonias que ela viveu, vamos passar rapidamente por estas agonias. Lívia, esposa de Públio Lentulus, o senador romano, alto cargo em Roma, ela vivia numa posição de destaque à sociedade da época. Dois filhos, Flávia, 7 anos, e Marcos, por volta de 1 ano de idade. Flávia começa a desenvolver a hanseníase, que à época se chamava lepra. E era uma enfermidade que a sentença de morte era dada vivo, no corpo ainda. Quando ela começa a perceber, Lívia, com seu coração já amoroso, de mãe dedicada e desejando muito algo fazer pela filha, começa a buscar quais recursos poderiam ser possíveis para restabelecer a saúde da filha. Lívia já trazia uma fé que ela não compreendia ainda dentro de si, porque até então cultuava os deuses. É quando sua serva vai dizendo para ela, e alguns ali vão chegando com histórias, que na Galileia existe um homem que é capaz de fazer as curas mais incríveis. E dentro dela algo desperta e ela diz: é para lá que precisamos ir. E com seu jeito sempre muito amável e Públio, um marido apaixonadíssimo por Lívia, ela o convence de que se partissem para aquela região da Galileia, outro clima, provavelmente sua filha Flávia recuperaria a saúde. E entre outras tarefas de ordem do seu cargo de senador, eles partem para a Galileia. Lá, Lívia consegue convencer Públio a procurar Jesus.
Este era o homem capaz das curas mais incríveis e até mesmo consideradas à época impossíveis. A contragosto, Públio o procura. Como Públio não é o nosso ponto, Jesus realmente traz a cura do corpo físico para Flávia e deixa bem claro a Públio: é por Lívia. É pela fé e o amor de Lívia que Flávia recebe a cura. Felizes, agora o motivo que os levava até a Galiléia já tinha sido concluído. Flávia estava curada. É quando Marcos, seu filho de 1 ano, é raptado. Tempos depois, Lívia será por Públio acusada do rapto do próprio filho, porque ele vai concluir que foi ela que desejou que isso acontecesse para que eles permanecessem naquela região. No corpo físico, naquela existência, Lívia não irá mais rever seu filho Marcos. Carregará consigo a saudade, a dor de não saber onde ele se encontrava por toda aquela existência física. Como o rapto acontece, ele, Públio, desiste da volta para Roma e ali permanecem, porque para ele agora, além da dor de ter seu filho ter sido raptado, fica a honra de encontrar os criminosos. E assim vão passando os dias. Lívia, junto à sua serva Ana, vai ouvindo e compreendendo um pouco mais quem é este mestre, quem é Jesus. Ela tem a oportunidade de ouvir uma pregação do Cristo e ela vai descobrindo dentro de si um amor por Jesus e um amor pelo Evangelho que ela nem consegue entender como pode ser tão profundo dentro de si. Mas adiantemos no caminho. Cada dia ela se sentindo mais envolvida com o Evangelho. E notícias de Marcos, nenhuma. É quando um dia Simeão e Ana chegam chorando, pedindo a Lívia que ela era a última esperança deles. Jesus havia sido preso e condenado. E Lívia vai dizer: não há o que eu possa fazer, meu marido não está aqui no momento, não tenho autorização para sair ou tomar alguma decisão. E Ana e Simeão dizem: você é a nossa última esperança. É quando, tomada por uma imensa gratidão, Flávia teve a cura. E na esperança de que aquele homem que tanto trouxe à terra pudesse ter algum auxílio, ela segue para o palácio de Pôncio Pilatos, que trazia uma paixão que o devorava por Lívia. Não fora poucas as vezes que ele se insinuava para ela e ela fugia e jamais contara ao seu marido para que isso não interferisse no contato de trabalho que Pôncio e Públio tinham. Quando ela chega e Pôncio Pilatos é avisado que Lívia vem procurá-lo, toda a sua paixão se cria um fogo, um incêndio dentro de si. Ele diz: é hoje. Estão com uma reunião, uma pequena confraternização ali, e ele diz que a encaminhasse para o aposento onde ele recebia suas aventuras amorosas. Lívia, ao adentrar o aposento, aguarda a presença de Pilatos. Ele chega e vai com todo o seu ardor, com todo o seu fervor, em busca de alimentar e saciar os seus desejos de uma paixão que o devorava. Quando Lívia deixa bem claro que ali está implorando pela vida de Jesus. Ela roga em prantos que aquele homem não podia ser condenado e que estava ali a pedir que ele o libertasse. Mas Pilatos não a ouvia.
Ele tinha outras intenções. Quando Lívia percebe que nada do que ela lhe foi fazer tinha êxito, sai em prantos do seu aposento. Mas já havia intrigas e maledicências, e neste livro fica para nós um grande ensinamento do perigo da maledicência. Com a maledicência, porque ali já havia pessoas interessadas também em desarmonizar o relacionamento de Lívia e Públio. Uma pessoa chega a Públio e diz: lembra que eu dizia que Lívia não era fiel a você? E ele diz: jamais, jamais posso desconfiar desse amor que me é a minha alma gêmea. É quando dizem: se você não acredita, veja com seus próprios olhos. Públio é conduzido a uma janela que era possível ver o aposento de Pôncio Pilatos. E quem sai deste aposento? Lívia. Transtornado, Públio se retira ali da festa e segue para sua casa. Quando ele chega, ele encontra Lívia aos prantos e conclui, porque nós somos ótimos para concluir as coisas faltando conhecimento e bagagem necessária, mas nós somos muito hábeis em conclusões precipitadas. Ela chora porque se arrepende da traição. E ele a chama à sua presença e com aquela autoridade que se tinha à época, porque o marido era mais um senhor do que, na verdade, um marido, ele determina a Lívia que, por ele ser um homem bom, olha o detalhe, por eu ser um homem bom, não mandarei matá-la, nem a expulsarei de casa. Mas a partir de hoje, você, para mim, está morta. E para nossa filha Flávia. Permanecerá em seus aposentos, não me dirigirá mais a palavra, não tomará nenhuma decisão em nossa casa. Você viverá reclusa e me agradeça, porque eu poderia mandar matar. Ela só pede a palavra para dizer o que fiz, e ele manda ela se calar e ir para o aposento. Lívia, aos prantos, naquele aposento, vai para a janela, e da janela de seu quarto era possível ver Jesus na cruz. E ela conta que seus olhares se cruzam, e é como se Jesus, naquele momento, dialogasse com ela. Ela tinha uma cruz de madeira e a presença do Cristo na cruz. E ali é como se ele dissesse: acalme-se, minha filha, tudo dará certo. E aquela cena passa a ser a fortaleza moral de Lívia e a pequena cruz de Maria. Isso durou 25 anos. Lívia viveu o cativeiro durante 25 anos. E talvez a gente diga: ah, mas no conforto do lar, não foi colocada para fora. Alguém aqui tem filho entre, por volta de 30 anos? Você tem, Celia, algum filho com 30 anos? 42, 40, 39. 39. Ninguém tem assim por volta de 30? Então vou dizer de mim que tenho um filho com 28. O de 25 faz de conta que não tá, porque senão a conta não vai dar certo aqui. Então, digamos que quando o meu filho de 28 anos hoje tinha 3 anos, eu perdi todo o contato com ele. Embora vivêssemos na mesma casa, ele já não tinha em mim mais a referência como mãe, porque foi isso que aconteceu com Flávia. Lívia, para Flávia, perde a referência como mãe. Ela é criada pelas escravas. Então, digamos, eu perco todo o meu contato de mãe com meu filho, e hoje ele com 28 anos. Se passaram 25 anos, vamos trazer para os dias de hoje. Eu não vi as primeiras letras, eu não sentei para poder ajudar nas tarefas, eu não o levei à escola,
Eu não participei de nenhuma festinha de aniversário. Não foi a mim que ele veio contar as novidades. Não foi no meu ombro que ele chorou quando precisou. Chegou a época do namoro. Eu não tive nenhum contato. Hoje, meu filho mora. Tem uma namorada. Eles estão juntos, moram juntos há 2 anos. Essa namorada são 8 anos. Já não é namorada, agora é minha norinha. Eu não participei de nada. De nada. Foi isso que Lívia viveu. Nada. Nenhuma palavra. Imaginem em casa eu não participar de nenhum encontro. Pessoas iam à minha casa e eu reclusa. Porque Lívia, para justificar a atitude de Públio, ele disse que com o rapto de Marcos, ela perdeu o controle do juiz. Então ela não podia viver nenhuma situação social, nada. Imaginem a mulher naquela época, onde todos os cuidados da casa, nada. Só Ana, sua serva, é quem podia manter contato direto com ela. E sem muito saber por quê, Públio permitiu uma coisinha só para ela, que de vez em quando ela podia sair à noite com Ana. É quando ela ia com Ana aos cemitérios abandonados ouvir as lições do Evangelho. E assim foram seguindo a vida dela. Nessa situação de que hoje poderíamos chamar de uma prisão domiciliar, sem o contato com a vida. Até que antes de completar esses 25 anos, chega a notícia que Flamínio, o melhor amigo de Públio, está muito doente, provavelmente não sobreviverá. É quando Públio toma a decisão: preciso voltar a Roma e ver o meu amigo. Ela só toma a notícia de que eles vão voltar para Roma. Voltam, não sabe nem por quê. Quando chegam em Roma e vão visitar Flamínio, ele permite que ela converse com Calpurnia. Que eu acho que é isso, né? Calpurnia, gente, eu treino esse nome, mas hoje eu pronunciei certo. Olha que beleza. Calpurnia, e ali, ela, diante da amiga, sua melhor amiga, ela pensa: é a minha grande oportunidade. Porque Públio ouve e ouvirá Calpurnia. E ela relata o seu drama. Ela relata que durante esses anos ela nem sabe por que ela está vivendo assim. E fala de Jesus. Públio procura Calpurnia. E ela diz: não posso dizer que ela realmente tenha cometido esse ato falho. Mas quem decide seguir esse tal carpinteiro, tudo é possível. Ela não disse que foi, mas é como se tivesse dito que cometeu. Porque quem seguia Jesus já não era mais de confiança. Ela perde a oportunidade. Mas durante todos esses anos, Públio não teve um dia de paz. Flamínio desencarna, morre. Flávia, sua filha, casa-se com um dos filhos de Calpurnia, não participa de nada, não vai ao casamento, embora, por quê? Porque ela tinha alguns problemas que ela já não podia mais viver no convívio social. É quando Calpurnia cai doente de cama. E ela, Lívia, solicita uma audiência com seu marido. E ele, que era um homem bom, atendeu. E ela só faz um pedido: roga ao Senhor que me permita cuidar de minha amiga Calpurnia. Desejo ser a sua serva e velar na sua cama noite e dia. Só isso que lhe peço. E ele permite que Lívia vá para a casa de Calpurnia e cuide dela até a sua desencarnação, velando dia e noite. Hoje, vou fazer de conta que eu e a Celi somos muito próximas. Eu ir até a casa da Sueli, cuidar dela, ou vice-versa, nós vemos isso como um ato
fraterno, mas a época em que Jesus está na Terra, dar banho num doente, dar de comer, velar ao leito, isso era papel de quem? De um escravo. Então, Lívia se reduz a essa condição de escrava e vai fazer este papel até a morte. Só que pouco antes de Calpurnia desencarnar, ela solicita a presença de Públio. E diz a Públio que ela não poderia morrer sem se retratar de um grave erro que havia cometido. Ela diz: Públio, Lívia é um anjo, é uma santa. Não é possível que ela tenha cometido aquele ato. Peço-lhe perdão por ter desconfiado de uma alma tão pura. Era tudo o que Públio desejava ouvir, mas haviam passado 25 anos. E no alto do seu orgulho, e lá no capítulo 9 do Evangelho segundo o Espiritismo, bem-aventurados os brandos e pacíficos, quando vai falar da cólera, diz assim: o orgulho vos induz a julgar-vos mais do que sois. O orgulho sempre nos coloca num pedestal que a gente olha as pessoas assim. E ele estava no mais alto desse pedestal. Porque quando Calpurnia lhe dá a notícia, ele diz: nossa, é preciso corrigir. Mas eu sou o senador. Serei homenageado numa festa. Serei coroado pelo meu trabalho realizado na Galiléia. E por toda a minha fidelidade a Roma. Então, quando eu receber a coroa, chegarei em casa e depositarei essa coroa aos pés de Lívia, mostrando a ela. Então, imagina, a gente pedir perdão, mas eu vou pedir perdão em grande estilo. Só que ele não teve tempo para isto. Na música do Renato Russo, diz assim para nós: é preciso amar as pessoas como se não houvesse o amanhã. Porque se você parar para pensar, na verdade não há. Ele esperou o amanhã, mas ele não teve o amanhã naquela encarnação. Porque na festa em que ele foi homenageado, livre, teve o seu corpo devorado pelos leões por ter se assumido como cristã. Ela é presa numa reunião. Nesta reunião, todos ali que foram presos, com exceção de Ana, porque Ana troca de roupa com Lívia. Então, como Ana está com a roupa de alguém que é da alta sociedade, é melhor não. Não é diferente muito dos dias de hoje. Se é da alta sociedade, é melhor a gente não mexer, vai que dá algum problema. Ela é liberada. Mas como Lívia estava com a roupa da serva, porque é como ela pede para deixar o corpo físico, ela é devorada pelos leões e Públio não consegue mais se reerguer na existência e vai ainda viver muitos anos no corpo físico para viver muitas experiências. Mas era onde nós precisávamos chegar, porque senão essa frase de Lívia não faz sentido. Então, só rememorando, ela é recolhida pelos braços carinhosos de Simeão. E quando eles vão caminhando no mundo espiritual para o local onde ela deve ser acolhida primeiramente, ela vai chorando e vai dizendo para ele que não é possível as maravilhas que seus olhos podiam ver, que ela não era merecedora de tantas alegrias. E a frase para Simeão: meu amigo, as agonias terrestres são um preço misérrimo diante dessas recompensas radiosas e imortais. Ela vai dizer numa grande assembleia, onde todos que ali estavam haviam, de alguma forma, sido martirizados em nome do Evangelho. E a voz que as recebe é de Jesus. Jesus agradecendo pelo trabalho que haviam feito em nome do Evangelho.
e ela não se sente digna de tamanha alegria receber a gratidão de nosso Senhor Jesus. Mas ela vai dizer também que se todos os homens, todos nós encarnados, tivéssemos o conhecimento direto de semelhantes venturas, dessa alegria que ela estava vivendo, não teriam outra preocupação além da busca do glorioso reino de Deus e sua justiça. E o que mais me encanta na busca de estudo pela doutrina, no conteúdo da doutrina espírita, é a relação que consigo fazer com todas as minhas limitações das obras de Chico Xavier com a codificação. E essa passagem, essa pequena frase de Lívia, para mim, e fiquem muito à vontade, se vocês não conseguem ver esta mesma relação, eu encontro no capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, mais precisamente o item 18, bem e mal sofrer. O capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, para mim, é o capítulo que diz assim: Silvana, vem para o capítulo, ele vai diagnosticar onde está a sua dor, vai medicar, e os demais capítulos vão te ensinar a usar o remédio. Sueli, vem para o capítulo 5. Mostra ali onde nela dói algo. Escuta porque dói, filha. Mas o Evangelho segundo o Espiritismo tem 28 capítulos, sendo o último capítulo preces, que Kardec vai ali acrescentar, porque ele tinha um livrinho só de preces, mas ele vai ali acrescentar no Evangelho. Mas se nós pensarmos, inclusive esse capítulo, porque ele explica como orar neste capítulo, capítulo 5. Então, se nós contarmos, vem 23 capítulos depois, nos ensinando a tomar o remédio para as nossas dores. E neste item 18, bem mal sofrer, que é assinado pelo Espírito Lacordaire, ele vai trabalhar mais especificamente o título do capítulo. Porque ele vai dizer: por bem-aventurados os aflitos, não devemos entender todos que sofrem na terra. Porque, gente, não nos iludamos, algum tipo de dor nós viveremos na terra, seja por provas ou seja por expiação. Se é por prova, é necessário para que a gente dê um passo adiante. O meu filho caçula, quando ia terminando o ano, a gente dizia assim para ele na escola: que legal, filho, agora o ano que vem você vai para o outro ano, vai aprender coisas novas. Ele fazia: eu não quero, eu quero ficar nesse mesmo. Porque ele sempre dizia assim: não, mãe, vou começar tudo de novo. Ele brincava, ele dizia assim para a gente: agora que a gente já sabe a lição, por que que tem que mudar? Porque escola para ele era sempre um drama. Esse negócio de vir uma lição nova, ele dizia: ai, então prova. Quando a Silvana estiver confortável nessa lição, sabe, ela já sabe, Deus diz: agora é hora de vir mais uma lição, porque a minha filha já está preparada para mais uma lição. Expiação. Isso, Eli. Aqui você deu uma complicadinha. Mas para você poder continuar rumo ao reino de Deus, a gente precisa consertar isso. Então volta e conserta aqui, para que novas provas possam chegar. Então, sofrer na Terra, e nós temos uma visão muito equivocada do que é o sofrimento ainda, é próprio da nossa caminhada. Mas Lacordaire vai dizer que pouco, ele vai dizer que todos sofrem na terra, aquele que está no palácio e aqueles que está sobre a palha. Outra dificuldade nossa: nós sempre achamos que quem está bem financeiramente, bem socialmente, não tem problemas. E a dor que nós vivemos não é só dor material.
Que, na verdade, a dor que dói em nós é a dor moral. E aí ele vai continuar explicando para nós, porque poucos sabem sofrer bem. Poucos compreendem que é diante das dificuldades bem vividas que se caminha para o reino de Deus. Lívia vai dizer que se nós tivéssemos o conhecimento, não buscaríamos outro caminho que não fosse o glorioso reino de Deus. E ele vai continuar. Jesus já nos disse que Deus não coloca fardos pesados em ombros fracos. E que a recompensa é proporcional ao fardo, né? Mas o peso é proporcional ao fardo, desculpa. E a recompensa é proporcional à coragem e à resignação. E Lacordaire vai continuando, trazendo à época, século XIX, uma explicação muito compreensível àquela época e que nós podemos trazer para fatos que são para nós hoje mais atuais. Mas ele vai dizer assim: um soldado que vai para a luta, e no século XIX falar de luta era uma coisa comum. Ele, quando vai para a luta, o que que ele prefere, gente? Voltar da luta e dizer: olha, gente, a minha farda, meu uniforme está impecável. Não teve um rasguinho, não teve uma sujeirinha. Eu fiquei eu não sei qual é o termo certo, na barraca ou na, como é que é, gente? Local, acampando no local ali, eu fiquei dentro ali, em segurança o tempo todo. O que rolou na guerra, eu não sei. Do jeito que eu fui, eu voltei. É isso que o soldado quer dizer? Não. Ele quer voltar com a sua missão cumprida. Tá, mas hoje caminhamos para superar as guerras. E as guerras hoje já nos causam uma situação ainda bem. Nenhum de nós mais fica feliz se um filho for para a guerra. Mas alguns séculos atrás ficaríamos muito felizes. Era uma honra, né? E aí, então, vamos trazer para os dias de hoje. E eu, gente, gosto de esporte. Então, me desculpem usar o exemplo. Eu sou temporão numa família de três irmãos mais velhos, três homens. Então, a minha infância foi indo em campo de futebol com os meus irmãos, indo em quadra e vendo tudo isso e participando com eles. Então, eu gosto de esporte. E observem, por favor, os homens que estão aqui, me corrijam. Uma coisa que sempre me chamava atenção quando às vezes eu assistia, porque o filho mais velho gosta muito de esporte, tá ali um jogo de futebol. O nosso time está perdendo de 2 a 0. Estamos aos 35 minutos do segundo tempo. O técnico olha para o banco e como é seu nome? Carlos, e faz assim para o Carlos. Vocês já viram o Carlos fazer? O jogador levanta com entusiasmo. Eu nunca vejo um jogador no banco feliz. Ele sempre está triste de estar no banco, ele não está feliz. O Carlos levanta no entusiasmo, aquece, chega perto do técnico, o técnico dá as instruções, ele entra em campo, fala com os outros jogadores. Gente, falta 10 minutos para acabar o jogo. Ele entra como se o jogo tivesse começado naquele momento. E ele entra acreditando no quê? Que é possível reverter aquele resultado. Ele não faz assim para o técnico: peraí, estamos aos 35 minutos do segundo tempo, nosso time está perdendo de 2 a 0, você quer que eu entre agora? Entro não, por que que não me pôs no começo do jogo? Ele vai, cara. E se por acaso esse jogador, gente, o time está perdendo de 1 a 0, ou está 1 a 1, ele entra, faz um gol, quando ele vai ser entrevistado, o que que ele diz? Eu entrei para ajudar meu time, eu tinha certeza que isso ia ser possível. Trazendo para os nossos dias de hoje e para nós, no plano reencarnatório, está lá, Carlos, chegou sua hora de voltar para a Terra. E fazer, eu vou usar uma adaptação, está na hora de você entrar em campo e participar de mais um jogo da vida. E Carlos vai preparar tudo o material que ele precisa para voltar. E o mais importante para Carlos não é se o uniforme vai estar sujo. Eu nunca vi uma entrevista de jogador dizendo: olha como eu estou terminando, como é que eu posso dar uma entrevista com um uniforme sujo desse jeito? Ele não se preocupa com isso,
Jogador às vezes se preocupa de entrar todo arrumadinho e ele termina o jogo num estado. Então é Carlos Altani dizendo assim: eu vou para cá, eu vou para o jogo da vida. Se esse uniforme vai machucar, se esse uniforme vai ter algumas dificuldades, não importa. O que importa é que quando eu terminar esse jogo, eu possa sair vencedor de mim mesmo. Então, quando Lívia vai dizendo que se nós tivéssemos esse conhecimento, tudo isso mudaria em nós, nós espíritas temos esse conhecimento. Nós espíritas sabemos dessas dificuldades ainda necessárias na nossa caminhada, não para sofrer, mas para ser verdadeiramente feliz. Porque o que é felicidade ainda para nós é ilusão. E quando nós ficamos desiludidos, é ótimo. Porque eu estava iludida, vivendo uma ilusão, eu não estava vivendo a realidade. E quando essa ilusão sai, eu acordo, eu desperto para a verdade. Então, cada um de nós foi chamado pelo técnico no mundo espiritual e disse: se prepare, chegou a sua vez de entrar em campo. E aqui estamos, nessa nossa luta, e o tempo está passando, mas nós estamos tendo a grande oportunidade de ir em busca de acertar na medida das nossas possibilidades. E esse é um texto, gente, que eu leio, releio, e ele continua me emocionando. Esse texto de Lacordaire. Porque ele vai avançando no texto e vai dizer assim: se em sua vida, Silvana, e a gente tem que ler o Evangelho, as obras de Kardec, como se os espíritos estivessem conversando conosco, é assim. Então eu tenho diálogos com Kardec quando eu estou estudando os livros. Porque eu quero entender por que que ele construiu a pergunta e qual é a função que ela tem na minha vida. Então nesse texto, Lacordaire dizendo assim para Silvana: Silvana, se chegar na sua vida aquele momento em que você sofrerá uma contrariedade ou virá uma dor, ele diz para ela: se você conseguir domar os ímpetos da cólera, do desespero e da impaciência, olha o que ele disse: se a gente conseguir dominar os ímpetos da cólera, do desespero e da impaciência. Lívia buscou dominar esses três sentimentos. Não vamos dizer que para Lívia foi fácil, gente. Uma pessoa disse uma vez assim para mim: mas é Lívia. Gente, não é fácil. Lívia não soube nem o que tinha acontecido, mas ela buscou quem para se firmar? Jesus. E o que está no Livro dos Espíritos, questão 625? Quem é o nosso guia e modelo? Jesus. Se Jesus trocou olhares com Lívia, como é teu nome? Marilda. Se Jesus trocou olhares com Lívia, não trocará olhares com Marilda? Trocará. Porque os olhares que Lívia e Jesus trocaram não são olhares de um corpo material. São os olhares que ficam marcados na alma. Então ele diz que se nós tivermos o controle, então Silvana, diante de uma situação, está aprendendo. E ele disse: se a gente conseguir, porque nós ainda não vamos conseguir todas as vezes, mas quando conseguir, ele diz: fale de si para si mesmo, com justa satisfação. Eu fui mais forte. Quando que Silvana é mais forte? Quando ela ouve alguma coisa da Sueli que não foi agradável e devolve com muito mais força para mostrar quem eu sou? Ou quando ela consegue, deste momento difícil, tirar uma lição? Para nós, ainda na Terra, é quando ela devolve. Devolve a altura para a Sueli ver com quem que ela está mexendo. Mas ele vai dizer que quando nós conseguirmos
controlar esse ímpeto da cólera. Diga de si para si mesmo: eu fui mais forte. Então, para a caminhada do reino de Deus, forte não é quem cede ainda a violência. Forte é quem devolve a violência oferecendo a outra face. E ele vai encerrar o texto da maneira como para mim foi: nossa, aqui dá para juntar com o livro a passagem em que trouxe de Lívia. Porque ele vai dizer assim: por bem-aventurados os aflitos, podemos traduzir assim: bem-aventurados aquele que tem a ocasião de provar a sua fé, a sua firmeza, a sua perseverança e a sua submissão à vontade de Deus. Porque terá em cêntuplo a alegria que não teve na terra. Porque depois do trabalho vem o repouso. Agora dá para entender porque que Lívia disse que as agonias terrestres tinham sido um preço misérrimo diante das alegrias que ela estava recebendo. Porque ela recebeu em cêntuplo a alegria que ela não teve nesses 25 anos na sua encarnação. Então, a dor que a Marilda possa estar passando, se ela estiver na luta de vencer a cólera, a impaciência e o desespero, e estiver vendo neste momento a possibilidade de provar, olha, gente, ele usa dois verbos. Um primeiro é dominar. Dominar os defeitos e os vícios que ainda nos seguram. E o outro verbo que ele diz é provar. Provar as virtudes da fé, da firmeza, da perseverança e da submissão à vontade de Deus. E submissão para a gente é uma palavra que a gente não gosta. Mas busquemos no dicionário. É viver de acordo com as leis de Deus. Se Marilda vive isso diante de uma dor, está reservado a ela uma alegria 100 vezes maior do que a dor que ela está vivendo agora. Aí é um ponto em que conseguimos entender, porque a frase de Lívia, ela é meio sem sentido. Por isso que eu gosto de trazer tudo que ela viveu. Porque a hora que a gente vai contando, como é que isso pode ter sido misérrimo? O preço misérrimo. Mas ela recebeu 100 vezes de felicidade o que ela viveu de dor. Porque em nenhum momento ela perdeu o caminho, a verdade e a vida. Em nenhum momento ela perdeu a referência que é o guia e modelo. Só que ela vai dizer isso há mais de 2000 anos, que quem tivesse esse conhecimento não poderia ter na Terra outra preocupação que não fosse a busca do reino de Deus. E me arrepia porque nós temos esse conhecimento. Porque há mais de 2000 anos atrás, dizer, olha, não tinha esse esclarecimento tão claro que a doutrina espírita veio nos trazer a respeito dessa caminhada em que vem a aflição, em que vem a dificuldade. Mas esse ponto do livro e propriamente a história de Lívia me dá uma alegria porque eu consigo encontrar um outro paralelo na obra da codificação. Porque foi Emmanuel que disse isso a Chico Xavier. Quando eles começam a tarefa juntos, ele vai dizer: Chico, estaremos juntos por longos anos. Se eu, Emmanuel, em algum momento me desviar de Jesus e Allan Kardec, fique com Jesus e Allan Kardec e me esqueça para sempre, então a obra não pode estar em desacordo. E Chico, gente, ele não era simplesmente um robô psicografando. Ele estudava diariamente as obras da codificação. Porque se Emmanuel, em algum ponto, se desviasse de Jesus e de Kardec,
O que que Chico tinha que fazer? Deixar, irmã. Então, mais um ponto que a mim me alegra, e repito de novo, gente, nessa visão limitada que eu tenho, é no livro quarto, encerrando o livro dos Espíritos, o quarto livro, que tem como título, e a gente deve estudar os títulos, porque eles não são por acaso, Esperanças e Consolações. Na questão 924, Kardec vai fazer uma pergunta. Que a gente lê a pergunta e diz, ai, tinha que ser Kardec, como é que pergunta boa? Porque a gente vive repetindo a pergunta, mas não presta atenção na resposta. Kardec vai dizer assim: amai-os. Peraí, que eu quero falar exatamente como está. Amai-os, que independem da maneira de agir do homem e que atingem os mais justos. Não haveria meios de evitá-los? Gente, Kardec disse assim, gente, nós falamos disso. Como é que o Carlos vive essas coisas? Olha, o Carlos é um homem tão bom. Nunca vi o Carlos fazer nada de errado para as pessoas, um trabalhador, honesto. Acontece umas coisas na vida do Carlos, eu só estou usando como exemplo. Olha a família que Jesus colocou o Carlos. Meu Deus. Como é que pode um homem bom como o Carlos viver essas coisas? Eu abro o jornal. Não tinha como? Será que não erraram na hora de montar o plano reencarnatório? Kardec está dizendo, não tem nome. Gente, olha, ele vai dizer, o comportamento da pessoa nesta encarnação não demonstra que esses males que estão lhe atingindo tenham razão de ser. Não dava para evitar? O comportamento de Lívia não justificava nesta existência que nós estamos falando do livro, ela viver tudo aquilo. Aí os espíritos vão responder assim, ó. Deve resignar-se e sofrer sem murmurar, se quer progredir. Se o Carlos está vivendo uma situação e ele quer dar um passo à frente, porque às vezes a gente pode não querer. Tem um comentário de Kardec na questão 191. Ele diz que há espíritos que têm várias existências que eles não dão nenhum passo para frente. Essa existência não os ajuda a caminhar. Então, se quer progredir, ou seja, dar um passo à frente, deve viver aquela situação. E aí nós temos mais uma ajuda no capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos. Carlos, não encontra nessa existência nenhum motivo que justifique a dor que está vivendo. Lívia não tinha o livro o Evangelho segundo o Espiritismo, como nós temos hoje, para abrir lá causas atuais das aflições. Bom, não encontro. Ah, então deixa eu ir para as causas anteriores das aflições. Bom, o que eu estou vivendo agora, ou Lívia vê que há espíritos que vêm com o objetivo de ajudar os outros a dar um passo à frente. E que naquele momento ele está sendo provado, mas ele não tem mais expiação a viver. Então, o que diz a resposta? Se quer progredir. E vem mais um pedacinho da resposta importante para nós, que diz assim: e sempre há também como possuir consolação na própria consciência. Então, na própria consciência, o espírito encontra a consolação. Por quê? Porque ela lhe indica a esperança num futuro melhor, se fizer tudo o que é preciso para poder atingir. Lívia, embora não entendesse o cativeiro, ela tinha uma consciência tranquila. Ela não encontrava. E onde ela buscava consolação? Na própria consciência, utilizando que material na consciência? O Evangelho. Onde estão as leis de Deus? Na nossa consciência. Ela buscava dentro de si mesma o consolo com o material que Jesus veio e mastigou de uma maneira que nós pudéssemos entender. Ela buscou o consolo ali. E o que é interessante no livro, gente? Lívia se entristecia, chorava muito.
Mas Lívia tinha calma. Públio vivia um vulcão dentro de si. Inquieto, impaciente, colérico. Ele andava, Lívia o via. Ele andava noites para lá e para cá, dentro da casa, sem conseguir conciliar o sono. E o que mais doía neste homem é que, às vezes, quando retornava de viagens ou do trabalho e entrava em casa, ele ouvia Lívia dentro do quarto, cantando a canção que selou a união dos dois. A canção de alma de minha alma, que até hoje, Emmanuel, faz questão de trazer consigo, porque ali eles selavam um compromisso de amor e respeito. E isso inquietava, doía, porque na sua consciência ele sabia, um pouquinho lá de cima, que aquela alma não era capaz de fazer o que ele passou a acreditar. Ela trazia o que está na resposta. Caminhava com a esperança no futuro, e para isso ela fez o que era preciso. Então, nessa situação, Lívia, diante do mundo, era a acusada. Públio era a vítima. Mas, no fundo, Lívia soube viver a dor enquanto Públio construiu para si uma nova dor. E é no próprio prefácio do livro, há 2000 anos, que ele vai dizer que até hoje se esforça para poder alcançar Lívia. Até hoje. E se a gente olhar quanto esforço deste espírito. Não é fácil viver dores. E na condição em que estamos ainda, é muito difícil. Porque nós só nos fixamos na dor e temos extrema dificuldade de entender o remédio. Mas que tenhamos, como Lívia disse, nós temos o conhecimento direto. Que nós, cada um de nós, aprenda a fixar o olhar em Jesus e buscar nele o amparo. Paro para a nossa caminhada, a ponto de um dia poder dizer a ele assim: Senhor, eu tive aflições no mundo, mas tive bom ânimo. E com as suas lições, com o seu amor, eu venci, Jesus. Porque Francisco de Assis vai dizer à irmã Clara, quando ela diz que escolheu o caminho que levava a Jesus, ela disse: Eu encontrei. E ele vai dizer: É, minha irmã, e que caminho é esse? E ela vai dizer para Francisco de Assis: É o caminho que tu segues, e este é o caminho que eu quero seguir. Sabe o que ele vai dizer para ela? Então não te esqueças, minha irmã, que aos olhos do mundo ainda sou visto como um louco. O caminho são de espinhos e não de rosas. Mas, se prosseguirmos no caminho, teremos a honra, se cumprirmos o que nos cabe, de nos encontrarmos com o jardineiro deste jardim, que são os espinhos que nós vamos precisar vencer. E talvez Lívia tenha sido o grande exemplo para Emmanuel, hoje, poder escrever o que ele encerra, o capítulo 31 do livro Pão Nosso. Há pedras e espinheiros, fixa-te em Jesus e passa. Lívia fixou o olhar em Jesus e passou. Pensemos, todos nós, que é o que tem me ajudado nas dificuldades que também tenho. Não se iludam com quem vem falar aqui. Caminha pela mesma estrada
que todos vocês, com as mesmas dificuldades, com as mesmas dores, e há dores que doem tanto, que aí eu fico pensando, saiba vivê-las, se quer progredir, porque terá em cêntuplo a alegria que na terra não te é possível no momento. Nós temos a maior riqueza que já chegou na terra, porque Jesus trouxe e a gente não soube abrir o baú. Aí, tempos depois, ele manda os espíritos abrirem o baú da riqueza, que é o conteúdo que ele trouxe. Mas tão explicado agora que não é possível que nós vamos teimar em continuar não querendo aprender. Nós temos esse conhecimento direto. Façamos dele o maior tesouro na nossa vida. E eu respeito a dor que cada um aqui presente está passando. Que cada um que está nos ouvindo, eu respeito, mas fixa-te em Jesus e paz. Agradeço muito a oportunidade de estar aqui. Agradeço a oportunidade de juntos bebermos da fonte da doutrina espírita. Que Jesus nos abençoe. Agradecemos, que é isso. Agradecemos a Rosana pelas palavras, pelas reflexões, que consigamos ter essa força, né? Que Jesus possa nos auxiliar nessa caminhada. Vamos fazer a nossa prece de encerramento. Vamos agradecer a esse mestre querido que está conosco em cada momento em que nos reunimos em seu nome, rogando a ele que nos fortaleça, nos deu o ânimo, a resignação, para que consigamos superar as dificuldades que se apresentam em nossas vidas e tenhamos a alegria e a certeza de que receberemos no futuro tudo aquilo que plantarmos em nossa vida, de paz, de amor, de humildade. Obrigado, Senhor. Que as suas bênçãos se recaiam sobre nós e sobre todas as pessoas que convivem conosco neste planeta, encarnados e desencarnados. Que assim seja, graças a Deus. Então, agradeço a presença de todos e que tenhamos uma semana de paz e que possamos nos reunir novamente no próximo domingo, numa próxima palestra. Obrigado a todos. Tchau, tchau, até a próxima.